Mandei. Tá gravando? Já. Fala, moçada do YouTube. Beleza? Tamo aqui mais uma vez. Ricardo Zoinho. E aí, como é que tá a bocada aí? Beleza. Como é essa história que o Zoinho foi pescar hoje aí? Nossa, peraí, ele jogou uns peixes aí pra dentro aí. O Zoinho não é muito de pescaria, rapaz, é capaz dele pegar uns peixes bons, viu? Ele sabe das cobradoras. Ele sabe, ele conhece lá a presa, a fazenda, ele conhece. Ele conhece aí. É. Ô Zoinho! Não é à toa que ele não nega pra ninguém pescar aqui. É. Vem cá, Zoinho. Como é essa história dessa pescaria aí? Me conta aqui, vem cá. Tá tratando os peixes, rapaz? Tava. E aí, como foi lá? Pegou o peixe mesmo? Peguei um peixinho. Pegou? Que peixe? Traíra, camila. Agora peguei uma traíra boa essa. Foi mesmo? Peguei uma traíra boa. Com 2 quilos? 2 quilos o quê? Foi a base de 17 quilos. 17? Quanto? 17? 17 quilos. Tu é surdo, hein? Não, eu sou também. Então 17 quilos. 17 quilos. Parece melhor que a gente, nada que o senhor fala. Não, assim, não, o jeito de falar, o jeito de bola, 17 é. Não, 17 assim, quilos. Atrás, 17 quilos. Tá aí no fundo da casa. Tá aqui? Tá aí no fundo da casa. E o senhor trouxe mais quem? Trouxe o chamei shampoo. Ah, ele me foi verdade, shampoo? Foi. Então é verdade, shampoo. 17 quilos. Eu baseei, eu não pesei. Bora ver, tu mostra a nós. Tá aqui no fundo da casa. Vem cá pra nós. Agora foi já ver com o outro. Ó, ó, a vara que eu puxei no anzol. Era uma vara grossa, pô. Uma varona assim, ó. Um posto de cerca, né? Vem aqui pra lá, você não acredita, rapaz. Cadê esse peixe? Cadê a câmera? Traga a câmera aí pra nós ver. Porque aqui tem que ser tudo filmado e mostrado, porque... Que ninguém mente aqui. Não, aqui eu tô mostrando... Não encosta, não quero não tá bem morrida, não. Rapaz, é grande. Peixe? É grande mesmo. Mas olha, tu não tem vergonha na cara, não. De quê? Mas uma mentira dessa. Você já extraída a bota na beira d'água? O quê? Achou bota na beira d'água? Você dizer que a traíra dessa dá 17 quilos? Tem quantos quilos aí, ué? A traíra não dá um palmo e pouco. Não tá bem morrida não, rapaz. Não, tá morta já. Acabou, tá bem morrida não. Não. Foi essa que tu pegou que dá 17 quilos? Foi. E não dá não, ué? Você tá vendo, gente, aí? Depois você fica porque eu havia duvido dele, ele ainda pega ar comigo ainda. Pra usar mais tu, ué, nem recompensa pra usar mais tu. Rapaz, não pega ar não, só não tá mostrando? Não é pegar ar, porra. Porque... Como é que você quer que o povo acredite que uma traída dessa dá 17 quilos, rapaz? Porque eu falo tudo que eu falo com tu é mentira. É seu pai, veja, fale com o povo aí, você acha que tem condição um negócio desse? A balança dele tá doida. Qual é a balança que tem? É digital ou é aquela manual? Essa traída não tem 17 quilos, ué? Pra mim não tá dando nem meio quilo aí. Não tem 17 quilos na traíra é, dessa? Agora que shampoo? Que shampoo? Já se manda 16 quilos. Shampoo, tu apoiar um negócio desse? Eu quero aquela pasta de 17 aí. Shampoo não viu ele pesar, ele tá acreditando na conversa dele. Eu não vi ele pescar. Aí, mas ele disse que foi pegar mais tu e tu confirmou que foi melhor. Uma traíra que foi eu puxar numa vara de anzol, dessa grossura assim. Era uma vara assim, nessa grossura assim. Era forte, descarou pra não prestar. E a altura da vara? Era vara assim, nessa altura assim, ó. Bem nessa altura. Não era vara pequena, era vara grande, porra. Era grande. 1,60m, mais ou menos. Era bem grandona, rapaz. Sim, maior que eu. Era bem maior que tu. Essa traíra é grande mesmo. Agora pra dar esse peso aí tá meio bravo o negócio. Eu acho que não dá não, é? Não, eu acho que dá, eu acredito em você. É porque o Wesley não tá botando muita fé. Não tem 17 quilos aí, Wesley? Acho que essa traíra dá 17 quilos. Menino sabe de quê? Menino sabe de quê? Depois tu explica pro YouTube aí. É, o pior é que é assim, ó. Carro que faz 200 quilômetros com um litro. Ele teve que comprar um Fit Uno e disse que faz 200. Foi de bom fim e veio que disse que 300. Ó, tem um peixinho aqui guardado, porra. Tem mais peixe aí. Tem um peixinho aí. Foi tudo ele que pescou aí. Agora a maior foi essa de 17 quilos. Olha, mostra aqui, tem mais, ó. Ah, vai ter um pirão aí, ué? Tem um pirão de peixe hoje. Vai ter um pirão de peixe hoje? Já tô agilizando o tempero já. É nada. Eu passei foi a noite toda batendo na anzola. Eu passei foi a noite toda. Não, mas com essa aí que não pegou uma vez do tamanho, pronto. Já livrou a pescaria toda, né? É. Pegou um peixe. Ninguém fala nada com tudo pra dar certo, não. Eu mesmo já perdi os prazeres de te mostrar as coisas. Às vezes é porque eu tô ruim das vistas, né? Eu tô enxergando pequeno, tem que botar um grau pra ficar maior. De mostrar. Mas tu deixa de me tirar. Infelizmente. Já tô com carreira fede tua. Pra me tirar de 10 quilos. Uma traíra dessa não der 17 quilos. Os caras traíram no carrinho de mão. Faz assim. Mais cedo mesmo pra mim. Fala assim. E eu não fui não, hein? Tu fim traíra. Pra compensar. Eu fui buscar no carrinho de mão mesmo. Até pra gente se desculpar, ficar tudo bom. Já faça uma toadinha mais aqui, vem cá. Faz uma toadinha mais. Um pra não ficar feio demais o negócio. É. Faz uma toada falando da pescaria, falando de... Um próximo. Ei, Wesley, meu velho amigo,
Nós já estamos preparados. Eu fiz uma pescaria. Eu sou pescador testado. Olha, eu pesco e tenho estilo, mas tem 17 quilos. Te digo que foi pesado. Oh, yeah. Eu me sinto até culpado de eu afirmar isso aqui, que eu nunca vi uma traíra zói pescar pra retinir. Não sei se eu falo aquilo, não tem 17 quilos e hoje eu vi zói mentir. Ô Igor, eu te digo aqui, não quero te desculpar. É porque não tem balança. Se tivesse pra pesar, eu canto e tenho estilo, mas tem 17 quilos. É bom é nós confirmar. Confirma isso. Oi, vocês sabem como está, mesmo assim eu vou dizer que tem 17 quilos. Isso eu falo pra você. Ninguém sabe, ninguém viu. Vai pra puta quem pariu, quem veio aqui me prender. Wesley, eu digo a você, eu me sinto mais contente com a dupla Wesley Igor. Quando tá na minha frente, pra mim o mundo acabou, mas nunca fizemos um show pra animar muita gente. Oh. Muito bem! Estamos aqui mais uma vez, hoje dia de pescaria. Já final, né? Tava pegando um peixe e já tá aqui o peixe no ponto. É, vou fazer o pirão. Vou fazer o tempero ali do bicho no instante, mas o pescador é o cameraman aí, é o mesmo que pegou o peixe. E ela vai fazer o pirão aqui do bicho. Na hora que o pirão estiver pronto, eu vou mostrar pra vocês como é que o bicho tá. Pra poder vocês ficar vendo nosso pirão aí e ficar de água na boca em casa. Porque o trem é bom. Vamos lá. É, e meteu o dedo como que tá com a porra. Vamos empurrar. Olha aí, moçada, ó. O temperinho já tá pronto aqui. O peixinho já tá aqui no ponto. Tá vendo? O peixinho ali pegadinho da hora ali, ó. E já vou levar o bicho no fogo pra fazer o pirão. Já eu mostro pra vocês, viu? Vamos embora. Ô, Zói. Tudo beleza? Beleza. Vamos aqui se aquecendo pra comer o pirão, né? Toda hora. Já tá no fogo. Já tá no fogo. Mas antes do pirão, eu queria fazer uma pergunta, ver se tu entende de tudo. Tu estudou geografia, essas coisas de estado, esses negócios? Eu não sou formado não, mas andei perto pra me formar. Entendo de tudo. Deixa eu te falar, quem nasce em Pernambuco é o quê? Pernambucano. Quem nasce no Ceará? Cearense. Na Bahia? Baiano. E quem nasce em Tilambuco? Tilambucano. Eu sabia que ele pegava uma hora. Ai, não me faça desse tipo de pergunta mais não. Eu sabia que ele pegava uma hora. Esse tipo de pergunta. Você mais é todo metida malandra. Metida malandra. Eu penso que você tá falando uma coisa séria. Você vem com esse tipo de piada. Não me faça. Não faça um favor. Não me faça mais esse tipo de piada. Já chega. Ai, que porra, rapaz. O cara tá sossegado assistindo. Não, não disse que é sabido? Assistindo essa porra do celular, sossegado, preocupado com a vida do cara, tu vem com essas perguntas bestas, Wesley. Vai te arrombar pra casa. Mas tu acertou, porra. Tu acertou tudo. Lascado da desgraça. Vai pra lá, rapaz. Pegou. Olha aí, moçada, olha a cara do pescador aí, ó. A folga que tá aí na rede. Aí tá bom, hein? Ah, tá bom demais. Que é show de bola. Descansando um pouquinho para daqui a pouco nós comer o pirãozinho de peixe. É bom, isso aí. De verdade. Olha aí, galera, ó. É o homem do pirão. O cantor já tá fazendo aqui o pratinho dele. Calado. Bom, bom, né? Chega para frente, meu pessoal. Olha aí o peixinho aí. Olha o zóio mentira aí. Vai, Zói, botar o teu.
Rapaz, filho, bora, Zóio. Pode ser você. Bora ver. Não é bom normal, não. Se amostra. Isso aqui é coisa de cinema, rapaz. Um negócio desse aqui. Olha o pescador aí botando o peixinho dele, que ele merece, né? Vamos pegar o peixe. Legal. Pronto, valeu galera, só pra mostrar aqui a vocês que agora eu vou comer, que eu também posso ficar só filmando não. Tchau, obrigado.